aí pessoal, sejam bem-vindos aqui mais uma vez no canal Família Maia. Hoje eu vou mostrar aqui pra vocês um rádio de carro que eu fiz funcionar sem o carro, fiz funcionar dentro de casa mesmo. Aqui, como vocês podem ver, vocês vão precisar de uma fonte dessas aqui, de computador normal. Vão precisar também do rádio principal, né? E de alguns fios. E as caixas de som para o som poder sair. E opcional, se você achar melhor, temos também o estabilizador. Eu particularmente uso porque acho que fica mais seguro. Você vai fazer o seguinte: você vai pegar a fonte, aí você pega aqui todos esses fios aqui, aí você corta essa pecinha, o que eu fiz com a minha outra fonte, essa ponta aqui, e todos os outros também, todas essas pontinhas aqui, deixa todos os fios soltos, sem as pontas, faz delas só fios mesmo. Ó, corta logo aqui na raiz. Aí você guarda esses fios para você usar em qualquer coisa que você ainda quiser. Aí você pega e depois descasca todos os fios amarelos e todos os fios pretos. Separa eles, todos os amarelos e todos os pretos. Desculpa aí pelo barulho do carro, meu pai tá chegando. E separa eles, os pretos e os amarelos. Aí você pega todos os que não são pretos nem amarelos, que vocês têm várias cores, tem preto, amarelo e roxo, laranja. Aí você pega todos os que não são pretos nem amarelos, amarra e guarda, deixa assim de lado. Aí você pega os pretos e amarelos, descasca, você vai juntar todos os amarelos, todas as pontas e faz como se fosse um fio só, fica só uma ponta. Faz a mesma coisa com o preto, só que você deixa um fio preto de fora. Um fio preto de fora só. Aí você vai pegar o fio verde, só tem um fio verde nesse negócio aqui todinho. Um único fio verde. Vou mostrar pra vocês aqui. Um único fio verde. Aí você pega esse fio verde, você descasca também e junta com esse fio preto que tá sozinho. Ele vai servir de chave. Você usa ele para ligar a fonte. Aí você vai aqui no som de carro. Atrás do som de carro você tem esse negócio aqui onde sai todos esses fios. É o conhecido chicote. Ele vem com 3 fios, um amarelo, um vermelho e um preto. E vem com vários pares de fios de cores diferentes. Aqui no meu caso são 2 roxos, 2 verdes, 2 brancos e 2 cinza. São os fios dos alto-falantes. Aí você pega o preto, o fio preto, e liga naquela junção de vários fios pretos que você fez. Pega aí essa junção de vários fios pretos e junta no fio preto que tem lá no chicote do som. Aí você pega os fios amarelos que você juntou, todos os amarelos, e junta lá com o fio amarelo e vermelho do
som de carro. Você junta o vermelho e amarelo do som de carro, faz uma ponta só e depois junta com todos os amarelos que você fez. Aí fez a ligação, né? Você isola todas essas pontas. As pontas que são todas pretas, as que são todas amarelas. E aqui é uma preta com verde, né? Você isola. Eu não isolei porque eu ainda estou fazendo uns ajustes. Eu no final vou colocar ele dentro de uma caixinha para poder não ficar assim solto. Mas aí isso fica a seu critério. Depois de fazer isso, ele está todo ligado, né? Você coloca um cabo de fonte aqui nessa fonte, cabo que todo mundo conhece, que todos conhecem, é essa entrada aqui, cabo de força. E a outra ponta, você liga no estabilizador, se você for usar um. Se não for usar, você liga direto. Mas como eu falei, é mais seguro que use. Depois disso, você liga o estabilizador ou a tomada direta. Numa tomada ali, a fonte vai ligar. Se o fio verde e o fio preto estiverem junto, ele serve de chave. Quando a fonte ligar, você vai lá no seu rádio, você liga ele. Ele vai ligar tranquilo. Vocês podem ver que o meu rádio está ligado aí. Isso serve para qualquer rádio, seja rádio de CD, rádio de pendrive e rádio normal. Ele vai ligar tranquilo. Aí esses fios que eu falei antes do chicote do som, as saídas aqui, você pega uma caixa de som, né? Como essa aqui que eu tenho, você olha lá os pares. Aí você olha um de cada cor, tem 2 fios verdes. Desses fios verdes tem um risquinho preto. O fio verde que tiver o risquinho preto, ou qualquer cor que for, né? Mas que ele tem um risco preto, quer dizer que é o negativo. Aí você pega o fio vermelho da caixa de som, o fio positivo, e liga no que não tem o risco. E o preto você liga no que tem, que o preto é o negativo. Aí você ligou as caixas. A maioria dos sons de carro pegam até pelo menos, no mínimo, 4 alto-falantes, né? Que são 2 na frente e 2 atrás. Eu aqui só estou usando 2 só para demonstrar. E para mostrar para vocês que realmente funciona, eu vou liberar aqui de novo outro som. Estão vendo, né? Ele tá tocando normal nas 2 caixas. Vocês podem até ver a potência como é grande, ó. E quanto à junção dos fios, que eu disse que tem que juntar todos os pretos e todos os amarelos, é porque se você ligar só um preto e só um amarelo, ele vai ligar o som do carro, só assim de cara. Mas quando você botar o som para tocar e aumentar o volume, ele não vai aguentar e vai desligar na hora. Por isso você junta todos. Bom, pessoal, é isso. Agora fiquem com o final da música aqui. Deixa rodar. Deixa rodar.
se eu for deixar rodar todo, vai cobrar muito tempo e o vídeo vai ficar longo demais, vocês podem se cansar. Então se inscrevam no canal, divulguem para seus amigos, e para aqueles que já são inscritos e conheceram o canal, já fazendo vídeos de músicas, não se preocupem que logo logo vai sair outro vídeo de música que eu ainda tô aperfeiçoando, mas eu já aprendi uma música nova, e assim que não tiver mais problema nenhum, que não tiver mais, vamos dizer, falhando, eu vou apresentar a música nova. Não se esqueça de ativar o sininho e receber as notificações. Tchau!